Ó, ih, o cara já foi roubar meu trem, mano. Morreu? Morreu? E hoje tá na hora de estrear o Kakashi. A gente jogou com o Sasuke. Tô atrasado, eu sei, não teve vídeo ontem, mas hoje a gente vai jogar com o Kakashi. Ele tem esses estilos aqui, né? A gente já viu, já mostrei tudo pra vocês. Mas, peraí, isso aqui tem um Sharingan? Tem um Sharingan. Lógico que esse aqui também vai ter, né? Só tá tampado. Idiota. Mas então a gente vai jogar com esse estilo comumzinho. Vou usar o Pakun, é claro. Eu tava pensando, eles não colocaram o Pakun como mascote? Tipo essas skins aqui, assim, por exemplo. Ó, cadê? Eu tenho um favorito aqui. Tipo assim. Eu acho que é porque ninguém usa, né? Eu gosto dele, mas eu acho que ninguém usa essas mochilinhas como tipo mascote. Aí colocou ele só como uma mochilinha mesmo. Mas ele mexe pelo menos, né? Ele não é inanimado ali. Então, conjuntinho completo com a Kurama. Kurama, inclusive, tá de graça. Vê meu vídeo de ontem que eu fiz falando como você pega essa asa delta de graça. Coloquei o envelopamentozinho do Groot, que eu acho que combina. Vamos lá testar o Kakashi, então. Mas antes, deixa seu like, se inscreve no canal, me ajuda pra caramba, tá bom? Vamos jogar com o Kakashi, que eu jogo todo hypado pra essa parceria. E joguei pouco. Então, bora lá, que eu tô doidinho pra experimentar ele. Cara, esse ônibus de bandana me deixa tão feliz, cara. Nossa, eu tô achando bom demais essa parceria, cara. Vocês têm noção, velho. Que coisa maravilhosa, velho, essa parceria. Não, sério. Vai sair uma Kurama aqui ainda, ó. Pra me deixar mais feliz ainda, velho. Ai, eu errei o bagulho. Não! Agora como é que eu subo se não dá pra pegar material aqui? Que começo de game incrível. Eu tô maravilhado com o meu começo de game, cara. Vocês estão não. Aí, deu uma melhoradinha. Agora deu uma melhoradinha. Deixa eu usar aqui rapidão. Ver se não tem ninguém. Acho que ninguém cai nessa cidade mais, não, né? Ah, aqui tem carrinho de supermercado. Eu não testei no vídeo de ontem com vocês. Vamos achar o carrinho de supermercado, nós andar. Achei, cara. Não sei nem andar nisso mais. Ih! Mano! Pera aí, espaço. Mano, isso é muito bom, velho. Primeiro carro do Fortnite, velho. Olha o que a gente tem aqui em cima da casa. Gracinha. É disso aqui que eu tô falando, rapaz. Esse Pacum aqui, meu Deus do céu. Com cara de assustado, sei lá. Opa! Oh, mais um. Pode carregar só seis, né? É um monstro? Não é não, né? Ih, eu acho que é um monstro. Nossa, esse monstro é um nojento, cara. Ele tá matando o guardião. Vou ficar aqui só na espreita, ó. Vai ser só com naizada na boca. Presta atenção, presta atenção. Vê se tá vindo ninguém aqui. Ó. Ih, o cara já foi roubar meu trem, mano. Morreu? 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 Ah, mas que. Opa, morreu. Boa. Eu achei meio agressivo e eu meio burro. Ó. Aqui já tá bom. Eu não tenho parafuso, mas eu vou levar isso aqui. Achei parafuso. Vou fazer isso aqui. Eita, aí mexe com meu coração aquilo ali, ó. Isso aqui mexe com meu coração, vou deixar pra trás. Eu amo esse rifle de combate. Mas agora azul. Antes eu tava com branco. Agora azul não dá, velho. Azul não. Oi, Midas! Eu acho que ele fez igual que é 3 assim, quando você vê alguma coisa, mas até que seu cérebro raciocina pra você saber onde você vai entrar. Ai, é bom demais, cara.
Deixa eu ver como é que nós vai resolver isso aqui. É isso mesmo, produção? Não. Pelo amor de Deus, vai cagar pra lá. Como é que me acerta aqui, hein? Nossa, quebra. Quebra essa jossa aqui, mano. Obrigado. Cadê? Morreu. Morreu. Faleceu. Nó. Não, mano. Os cara é bobo demais, cara. Tá, vem. O que você vai fazer? Me matar, né? Ai. Vai explodir tudo. Sai fora, meu filho. Sai fora. Sai fora, meu. Tem uns lobos ainda, mas eu quero voltar pra pegar aqueles. Gente do céu! Desculpa, eu falei que vocês não. Como é que fala? Tá muito longe, cara. Tchau. Não, tô a fim de brigar aqui com o Padinho ali também, não. Nossa, mas ele tá triste, hein? Ah, mano. Olha que caranho de asa, velho. Eu não vi que esse cara tinha vindo pra cá, não, mano. Vamos aqui pra. Na casa principal aqui já. Ah, agora vem uma arma decente. Porque, pô, combate e alavanca, cara. É ruim, hein? Opa, esse aqui eu vou levar mesmo. Agora esse aqui eu vou levar no lugar do shield, até achar mini shield. Opa, oi. Que tinha Kunai, cara. Vou deixar P90 e vou levar, cara. Jogando com Kakashi não tem como não levar. Mano, que jogo mais parado, velho. Pô, tô achando que eu vou peitar aquele monstrão ali, hein. Matar o guardião, a gente pega uns itens top, velho.
Boa, matamos. Nossa, fez um barulho e falei, pronto, agora tem alguém aqui. Vê o que vem ali de brinquedo pra nós. Aí todo dia que eu mato, vem uma... Vem uma alavanca. Só porque eu falei, vem uma alavanca. Vamos ficar full. Pô, vou mandar o jumpão pra ali, cara. Porque não tem lógica, não achar ninguém, velho. Não tá paradona essa partida? Ah, já achei um ali, ó. Vítima em potencial. Oh, o dinossauro tá atacando ele. Ele vai chegar tomando a Kunaizara. Presta atenção, presta atenção, presta atenção. Presta atenção, presta atenção. Sério, meu filho. Cara chato, hein? Segurou. Tum, morreu. Morreu, certeza. Ah. Deixa eu achar ele ali, peraí. Nossa, ele tomou depois de tudo. Aí não, meu amigo. Morreu? Morreu. Ih, errei. Ó, morreu. Nossa, eu tenho... Ó, ele quebrou aqueles bagulho aqui? Quebrou, lógico, né? Eu tenho aprendendo mais jogar com isso aqui, viu? Ó, tem um cara ali. Eu vou pegar a P90. Vou fazer até isso aqui, ó. E vou levar a P90. Chato, hein, meu filho? Se o cara vazou dali. Mano, ó o cara, velho. Ó o cara, velho. Sai fora, mano. Eu vou muito tomar um tiro no aberto aqui, né? Deixa eu ver o que eu vou arrumar aqui agora. Eu tô no meio da safe, pior ainda. Deixa eu pôr a linha ali, eu errei tudo. Tem quatro vivos. Um é aquele Chapolin. Não sei se tem gente aqui pra baixo. Tenho, cara. Meu pai amado. Que isso, cara? Eu deixei lá atrás os mini shield e tô com... Ah, não, o mini shield tá aqui, é que eu peguei sem querer, velho. Pera aí. Não, é que eu já comecei a usar, eu assustei. Mas esse mini shield era o meu mesmo, não era? Pera aí. Esse mini shield era o meu mesmo, não era? E eu só troquei agora pelo kitão sem querer. Não é possível que eu tava com kitão até agora. Lá... Não, mas... Não sei qual que eu usei mais. Lá na hora que eu matei o Naruto, velho. Depois, olha que... Quero até ver o que eu tava, né? Pensei que eu tava com quitão. Onde tá safe? Ali tá safe ainda. Ah, não tá não. Opa, foi pra tempestade. Morreu. O vivo é aqui com o Padim lá, cara. Ele tá na safe? Tá na entradinha. Vai curar, não. Oi! Vai curar, não. Meu filho, morre, velho. O que que ela tirou? Ai, eu tomei dano. Num porco, né, velho? Devia ter tomado esse dano, não, hein?
Quem cansa, alcança. Eu ia falar que acabou o metal. Eu ia falar que acabou o metal dele, mas não é verdade, não. Meu Deus. Ele fala que acabou o metal. Eu vou morrer pra esse cara ainda, hein? Vocês duvidam muito? Meu peraí, deixa eu mandar um emote, deixa eu mandar um emote. Oh, oh. Agora pra dançar. Se vocês gostaram do vídeo, deixe seu like, inscreve no canal. Mas esse então foi a partida com o Kakashi, tá bom? Vou trazer a partida com o Naruto pra vocês. Grande abraço e falou!